Se eu ainda me lembro do ocorrido que fez eu ficar com culpa, com mágoa, enfim, seja com ela própria ou com outras, isso significa que eu ainda não perdoei? Não. Lembrar do fato quer dizer que eu ainda não perdoei? Não, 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 não. Lembrar do fato não quer dizer nada, nada a ver. A culpa é aquilo que dói dentro de nós, mas nós não esquecemos, né? Eu não. Se alguém me der um tapa, eu, eu posso até hoje relembrar daquilo que aconteceu há 20 anos atrás, que já não me causa dor dentro. Mas eu vou lembrar daquilo que, que aconteceu, isso eu não vou esquecer. Eu não tenho amnésia. Né? Então a amnésia é uma coisa. A culpa é, é outra. Então, acho que não, não tem uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Perfeito. O que você achou desse corte? Coloque aqui nos comentários a sua opinião sobre esse tema. Para ver o episódio completo, é só pesquisar Recomeçar Podcast Espírita. E caso tenha ficado alguma dúvida sobre a doutrina espírita, é perfeitamente normal. Procure ler as obras de Allan Kardec.